V8 aspirado, 570 cavalos, 1.380 quilos de peso total, de 0 a 100 em 3,4 segundos. Números que podem caracterizar alguns supercarros no mundo, mas o que tem de especial nessa configuração é que ela dá vida a um modelo muito especial numa marca que criou um vinco na linha de design. Com vocês, Ferrari 458 Italia. A história de design da Ferrari 458, ela começa muito antes de 2009, que é o ano de lançamento desse modelo. Ela começou em 75. 75 foi feita a 308 GTB, feita para substituir um modelo de corrida que era o 308 GT4. E de lá para cá, toda a evolução, 328, 355 e diversos outros modelos, o carro sempre se manteve com uma linha muito elegante, muito clássica. É óbvio que você olha, é um supercarro pela proporção, pelas linhas, pelo tratamento de superfície, pelos elementos de design característico, mas ainda era um carro que você olha, tá, ele se comporta muito bem visualmente na pista e na cidade. É algo que, apesar de chamar a atenção, não era alguma coisa do outro mundo. E essa história mudou em 2009 com o lançamento da 458, onde de toda aquela normalidade que você tinha ali na linha de design, de estilo do carro, nesse modelo eles decidiram, não, nós vamos fazer uma coisa do outro mundo. E o que que tem de mais fantástico nesse carro? Você não tem dúvida de qual é a configuração desse carro, você não tem dúvida de que é um carro para você pôr na pista. O efeito do design aqui já é o contrário, você olha, bom, será que esse carro consegue andar bem na cidade? Com uma série de inovações tecnológicas, ele se comporta muito bem na cidade. O impacto visual que essa nova proporção deu ao carro é o que a gente vai ver agora. Desenhado pela Pininfarina e Donato Cocco, que era o chefe de design da Ferrari em 2009, é inevitável você olhar todo esse desenho e não se impressionar. Um carro que foi esculpido pelo túnel de vento. Foram feitos vários testes de CFD, que é um cálculo de dinâmico de fluido, feito no computador. Isso acelerou bastante todo o estudo aerodinâmico e depois foram feitos testes em escala, modelos em escala 1 para 3 no túnel de vento, até chegar no de produção. E uma característica muito marcante que esse carro tem, como se ele todo não fosse marcante, mas é o descolamento que ele tem das gerações anteriores para essa aqui. A geração anterior a essa, que era a 430, ela já trazia um pouco mais de ousadia em relação às anteriores, a 360, por exemplo. E é um carro para performance, tá? Sendo que os outros modelos ainda pareciam um carro de passeio. Ainda tinha alguma coisa, os modelos anteriores. Não, esse aqui é um carro de pista, talvez. Esse carro aqui, com esse desenho, você não tem dúvida. Tanto com relação ao desenho da área frontal, que apesar de ser um gráfico único, ele tem sacadas aqui de design que na verdade são elementos aerodinâmicos. Se você olha de perto, você vai ver que ele tem um defletor que direciona o ar para baixo do carro. E isso foi um estudo que foi até, de certa forma, herdado da 430. O próprio fato dessa aleta aqui ser flexível, ela também tem essa função, tem uma função aerodinâmica nessa flexibilidade. Então, nada nesse carro é por acaso. Esse carro ele abusa muito de detalhes de chapa em balanço, como nesse caso aqui do farol. A gente tem um farol bem diferente, uma configuração de farol nitidamente vertical. O farol vertical, ele é a versão mais esportiva de farol para carro dessa linha. Toda vez que você faz um carro super esportivo com farol mais ou menos horizontal, ele parece nitidamente menos esportivo, um pouco mais manso, vamos dizer assim. E esse desenho, ele garante a percepção nessa máscara preta aqui, da leitura dessa mancha gráfica vertical,
e tem uma série de indicadores e LEDs e luzinhas e um xenon, tudo muito simples e muito distinto. Isso aqui à noite tem uma assinatura visual que você não confunde com nenhum outro carro. Todo o conjunto, soluções aerodinâmicas desse carro, tanto na frente quanto na traseira, spoiler, tudo isso, é capaz de gerar 140 kg de downforce a 200 por hora nesse carro e 360 kg de downforce a 325 por hora, que é a velocidade final nominal desse carro. Então não há, num carro como esse, nenhum detalhe, como uma saída de ar qualquer que seja uma jogada de marketing, uma firula, alguma coisa meramente estética. Tudo que está aqui, seja lá o que for, tem um estudo. As linhas desse carro, apesar de terem sido desenhadas pelo, vamos dizer assim, entre aspas, pelo túnel de vento, são extremamente sexys. Se a gente repara nessa linha que nasce aqui, desce, abraça a maçaneta, volta para cá e projeta no paralama, mas não morre no paralama, né? Ela desce aqui. Você vê como a linha passeia, seus olhos fazem um desenho, percorre um desenho aqui extremamente sexy, extremamente dinâmico. E você pode até perguntar, mas por que que essa linha vem aqui e morre aqui, ela dilui aqui? Se ela continua projetando e conecta de alguma forma com esse paralama, já fica uma linguagem um pouco mais retrô. É o tipo de desenho que você tem, por exemplo, no Bentley, né, no Continental GT. A ideia era trazer uma Ferrari moderna, uma Ferrari ainda sexy, e o grande atrativo das linhas desse carro é como você tem uma massa enorme para segurar o carro no chão e fazer ainda essa massa deslizar, tanto fisicamente como visualmente. Esses detalhes aqui de entradas de ar, de captação, de refrigeração para radiador de óleo, de caixa de marcha, aqui e ali, elas ajudam muito nesse sentido. Torna o design do carro cheio de surpresas, né? Longe de uma coisa que poderia ser monótona. E faz um jogo muito interessante com o volume geral do carro. Todo carro esporte, ele vai sempre ter alguma coisa parecida com essa configuração. Um ombro bem largo, uma cabine aqui bem ampla e que acelera, funila bastante para trás. E o que que eu faço com toda essa massa aqui? Então tem carros que são muito bem resolvidos, outros nem tanto. E a Ferrari explorou a sensualidade das seções do carro muito bem. A gente percebe o refinamento do volume em detalhes como, por exemplo, esse chanfro aqui, ó. A gente tem essa linha que vem ascendente e fecha aqui. Por que fazer esta seção aqui? Isto aqui está apontando para o chão, então vai refletir uma sombra escura. E qual o efeito disso? Se você olhar nos felinos, os felinos rápidos, por exemplo, um leopardo, um guepardo, uma chita, você vai reparar que a linha deles ali, da cintura da traseira, né, da perna de trás para frente, faz esse desenho. Então, todos os felinos rápidos, eles têm essa característica. E por bagagem visual, você acaba inconscientemente linkando uma coisa com a outra. É impossível você olhar para esse, para o conjunto de solução e não perceber que o ganho de alívio de massa que você tem aqui. E ao mesmo tempo que você faz esse chanfro para refletir o chão, você tem essa luz aqui, ó, nessa superfície que delimita o desenho, a soleira do carro, então não parece que ficou um buraco faltando. E ainda assim, o refinamento aqui, ó, desse volume, você vê que aqui você não tem esse ressalto aqui na carroceria, mas você tem aqui bastante. Por quê? É mais uma luz. Quanto mais linhas de luz você tiver trabalhando junto, você vai ter uma carroceria mais bem esculpida, um volume mais leve, e isso tudo vai trazendo a identidade, vai formando a identidade do carro. A gente pode perceber também alguns detalhes, né? A gente percebe o corte seco que tem aqui.
O ar passa aqui, ó, vai embora. Todo carro, para ser aerodinâmico, ele tem que cobrir o máximo que der do pneu. Vocês podem ver que até no carro de vocês, se vocês olharem em casa um carro de passeio, que tem um mínimo de, sei lá, de desenvolvimento ou de performance, você vai ver que ele tem aqui embaixo uma série de plásticos que fazem a função de quê? De tirar o ar do pneu aqui, desse impacto. Esse impacto do ar aqui, ele é muito alto. Aqui você precisa de um corte bem seco do ar. E o que que acontece aqui? Ó? A gente vem com essa linha aqui e aqui fica bem arredondado. Por quê? Os caras não sabem fazer uma continuidade? Não, isso também é uma questão aerodinâmica. O ar precisa escoar rápido daqui. Então, todos os carros de performance, se você olhar carros de Le Mans, por exemplo, você vê que eles às vezes são até mais exagerados nesse sentido. E todo carro, né, todas as linhas, com exceção dessa aqui que projeta, né, todas as linhas tendem a jogar o volume do carro para cima. Isso dá uma sensação de que o carro está realmente colado no chão e é muito rápido. Na traseira, a gente tem uma assinatura visual também muito pregnante. As duas lanternas redondas, destacadas da carroceria, são muito características desse modelo, assim como essas duas saídas de ar. Aqui embaixo a gente tem mais uma saída de ar. Você imagina o quanto que a questão de controle de temperatura não deve ser sensível num carro desse. Os extratores, né, toda aquela brincadeira com o ar que vai, começa lá na frente, passa pelo assoalho plano embaixo do carro, esse ar ele é redistribuído e redirecionado e acabam aqui, né? Isso aqui é um elemento de geração de downforce também. Aqui no spoiler você tem uma geração de downforce positiva, né, uma pressão positiva aqui, né? O ar vem aqui, encontra esse obstáculo e joga o carro para baixo. E aqui você tem o downforce negativo, ou seja, você gera um vácuo e esse vácuo puxa o carro todo para baixo também. E um detalhe muito interessante são essas três linhas de escapes aqui. Com certeza, isso foi uma referência à F40, que também tinha exatamente essa configuração. No geral, você vê que a traseira é extremamente limpa, ela é o que precisa ser. Ela tem aqui, ó, quase que um vinco reto, talvez para jogar a turbulência do ar lá para trás, né? Isso é uma coisa que o engenheiro pode falar bem melhor, né? É um carro magnífico, é um carro que você não tem como confundir. Você pode olhar isso aqui a 70 metros de distância, você vai entender que isso aqui, você vai perceber que é uma 458. Analisando aqui o interior do carro, a gente vê a mesma continuação da história de um carro de pista. O que é um carro de pista, o que é um carro de passeio? A começar aqui pelo volante. Por que que tem tanto botãozinho aqui? Tudo bem, tem algumas coisas mais óbvias, né? O passador de marcha, tem o start engine e tem aqui os modos de que tipo de regime de motor você quer. Mais performance, mais economia e outras coisas. Então, por que que é feito dessa forma? Para você poder ter a melhor performance possível sem tirar a mão do volante. Né? E é um volante até relativamente curto, deve ter uma direção muito direta. E para quem esperava uma nave espacial, né, algumas pessoas podem até se decepcionar, talvez por um pouco de cultura, falta de cultura automotiva. Um carro de corrida, ele é isso aqui, ele é até muito menos que isso aqui. A Ferrari, ela define esse carro como unmistakably Ferrari, ou seja, uma Ferrari que não tem nenhum equívoco. E de fato, nada seria mais digno de um review de design do que um carro desse. Um carro que, a partir de uma série de carros, de Ferraris fantásticas, mas que tinha ainda aquela meia vocação, é um carro de pista, é um carro de passeio. A partir desse modelo aqui, tudo mudou, né? Toda a linha de design da Ferrari começou a ter uma outra approach, uma outra visão. É indiscutivelmente uma das Ferraris mais bonitas e bem feitas já construídas. No mundo do design, você sabe que você sempre vai fazer algum compromisso entre performance e design, seja qual a questão que for. Aqui, isso parece que não existiu, parece que foi desenhado numa outra dimensão. Aqui,
performance e design estão em perfeito conjunto. Então, gente, vocês gostaram do vídeo? Se você gostou, deixa o seu like, compartilha com quem você acha que curte o design automotivo, ou carro, ou Ferrari. E não deixa de se inscrever, porque a gente vai estar sempre trazendo cada vez mais carros mais fantásticos, ou tanto quanto esse aqui. Um grande abraço, até a próxima!